Então, eu ia te perguntar mesmo, capela do que santo que é? São Benedito. São Benedito? Isso. Vocês fazem festa todo ano? Faz, agora por causa da pandemia não fez, né? Acabar a pandemia que eu fizeram, agora não vai fazer. E você já tá convidado. Opa, muito obrigado. Escuta, é da família aqui? É tudo da família. É tudo da família de vocês. É. Que legal, bonitinha ela, né? Quer entrar lá, pode entrar. Vamos. Então trocando o telhado pro telhado, tá, esse telhado velho tá chovendo muito lá dentro. Tá chovendo. Você lembra de que data que foi construída? Te falaram ou não? O rapaz, aqui tem um homem ali, o Sr. João, ele já está com 95 anos. Ele falou que essa igreja já tinha. Já tinha. E essa igreja deve estar uns cento e tantos anos já. Cento e pouco. Ah, já. Ela é de tijolo ou não? É de tijolo. Tijolo maciço. É tijolo feito aqui. Tijolo feito aqui. É, o lareiro era ali embaixo, naquela brecha, né? Foi feito aqui. Que legal. Lá é tudo aqui. Eu já vi de longe, eu falei, isso aqui deve ser antigo, né? Ah, isso aqui tinha uma colônia, tinha mais casa pra cá. É. Tinha mais umas casas ali, só que foi acabando as casas, né? As casas eram de pau a pique. Pau a pique. E você é nascido aqui? E eu sou nascido aqui. Criado aqui Criado também? Criado aqui. Já morou fora, não? Não, toda a vida foi aqui. Toda a vida aqui. É, moro embaixo ali, toda a vida foi aqui mesmo. Vocês mexem com o quê? Com leite. Com leite. Tira leite. Como que é seu nome? Valdair. Valdair. Legal. A gente pode entrar então? Pode, fica à vontade, chega lá. Com licença, Valdair. Chega lá. Então vamos ajeitando certinho. Vai trocar o fogo, vamos arrumando. Nossa, mas eu tô gostando de ver todo mundo trabalhando. Ah, hoje os dois rapazes, é toda família. É tudo família? É nora, legal. E o filho, né? Boa tarde, boa tarde. Boa tarde. Coisa bonita ver a família trabalhando. As crianças lá. Pra Deus, melhor ainda. Tipo. Se deixar, a igreja acaba, né? Não é? Acaba, né? O povo hoje não tá nem aí, né? Nós temos que fazer a nossa parte, né? Até. Aí estamos aí, lá estamos formando. Vai trocar, cortar, vamos fazer cerca de régua em roda. Devagarzinho vamos fazendo. Vocês davam a festa de São Benedito que data? Aí, mês de maio. Mês de maio? Mês de maio. Tá. Todo mês de maio fazia a reza aí. Santa Cruz vocês faziam? É, Santa Cruz. É? É, aqui é Santa Cruz, São Benedito. Ah, tá. Festa Santa Cruz. Beleza. Aí fazia festa todo ano, fazia. Agora por causa da pandemia não fez mais. Mas tem dia certo de maio? Não, não, mês de maio. Porque tem gente que fala que é dia 3, outro fala que... Não, é do dia 1º de maio até o final. Até o final tá valendo. É. Beleza. É até o final. Já que você falou da festa, o que que tem na festa? Vocês, tem a reza? A festa tem biscoito, tem o terço, né? Tem o terço. Aí tem biscoito, tem broa, que é a broa feita na folha de bananeira ainda. Vocês fazem fora e traz aqui. Não, aí vem aqui, reza o terço aqui. E no caso vai lá em casa, que é a casa fazer a festa. Ah, a festa é lá então. Aí cada ano é um festeiro. É um festeiro. Mas e vocês sobem o mastro também? Sobe. Não? O mastro tá guardado ali dentro. Tá. Dentro ali? É. Mas muito pequeno. Ah, não, mas aí depois um bambu sobe em cima. Ah. Aí depois passa um tempo, tira e bota lá dentro aí a bandeira. Ah, vocês botam um bambu em cima do mastro? É, põe e leva encaixa, lá em cima. Encaixa. E encaixa. Tá. Leva lá em cima, depois põe lá dentro. Entendi. A bandeira tá ali. Tá certo. Você estoura rojão também? Também, encaixa o foguete. Que legal. Aqui todo mundo ajuda. Um dá o foguete, aí o cara vai rezar o terço. E nós, no caso foi nós com o terceiro, depois vai lá em casa comer os quitutes lá. O terço é cantado ou rezado? É rezado. Rezado. Rezado, uma parte rezada, uma parte cantada. Tá. Você lembra quando era só o cantado, não? Não, não, não. Não. Legal. Bom, deixa eu entrar lá então. Chega à vontade. Pode ser. Pode deixar lá. Tô só pegando cena, vai. Ah, tá. Vai lá. Ela gosta de falar, pode ser. É. Vem com esse barulho aí, vamos ver se vai passar, né?
meu avô era um homem muito bravo, mas era um homem que você, tudo que você... Ele não gostava de gente preguiçosa, mas você pedi, tudo que você pedisse pra ele, ele tinha que ser na hora. Era uma gente preguiçosa, que não fazia nada. O homem era um leão. Ô, Fudaí, esses vídeos a gente bota na internet. Quem que vai na internet, essa turma aí? Essa turma aqui? Ah, Rose vai, né, Rose? Vai? Quem acha internet? Procura lá o canal Chico Abelha e Penha Dias, se você quiser anotar depois, porque a gente vai publicar. A gente tá vindo agora lá do Romildo. Anota lá. Eu vou pegar aqui. Isso, anota aí pra vocês assistirem, que nós, vocês vão aparecer lá. Olha, beleza. Olha, a mesma coisa, o povo não acredita, mas ele leva, eu sou um analfabeto da roça, já falo a verdade. Não leva 8 anos, muito mais, eu acabo de estudar e arrumar uma vacina. Você não viu o povo arrumar vacina da noite pro dia? É, quando precisa, né? Você entendeu? Não é verdade? Você não tem a mão de Deus? Tudo tem, se não fosse a bênção de Deus, pode inventar a vacina que tiver, que não vale nada. Isso nem conta gente, que fala que não vai vacinar. O ser humano é difícil. Uns choram pra vacina chegar, o outro vacina chega e não quer vacinar. Ser humano é difícil, ser humano em si é difícil. Não é verdade mesmo? Ô, Valdir, você foi na escola? Eu fui até. Eu tenho o primeiro ano de grupo. Primeiro ano? De escola, só de roça. É que você falou que é analfabeto, né? É. Mas você aprendeu a ler e escrever. Aprendi a ler e escrever certinho. Tá certo. Eu tenho até o seu primeiro ano de escola de roça. Você só não seguiu. Mas faço conta, escrevo tudo que precisar. É. E você não sente falta de ter estudado? Rapaz, se eu falar pra você que não sinto fardo, eu minto, porque de vez em quando a gente desbarra com que coisa, faz fardo tudo, né? É. Porque hoje, cada. Hoje mesmo, você pode uma máquina essa pra trabalhar, uma motosserra, já vem com o manual, você tem que estar praticando a leitura, né? É. Só que eu, é o seguinte, eu não estudei na escola, mas eu já tô terminando de ler a Bíblia inteira. Entendeu? Eu leio e pratico em casa. Eu fui carteiro, tirei carteiro da Jubá. Município, conheci, o galo tá cantando, tá estudando. Li o livro de cabeça pra baixo, de cabeça pra cima, pra poder passar. Mas passei. Do exame de carta? Tudo. É. Que legal. Então, as coisas não. É dificuldade, sabe o que eu acho? Dificuldade? Dificuldade eu acho que a boca ele doente, na cama, e depender dos outros mexer com ele. Se ele, um dia ele tá numa fila no postinho, eu até falo demais, mas falo as coisas certas. Mas eu acho que é certo. Os caras estão reclamando da fila. Não sei o que. Eu falei, mas por que vocês estão reclamando? Ah, não é pra valer a pena chegar aqui, não sei o que. Eu falei, rapaz, levanta a mão pra cima, agradeça a Deus. Você levantou da cama, lavou o rosto, escovou os dentes, tomou uma água, tomou um cafezinho granfino, o resto tá fartando é coragem. Tem gente que daria a vida pra estar aqui na fila, no lugar seu, não pode sair da cama. Aí o cara falou assim, olha, pensando desse lado, falou, ó, rapaz. E não é? Não é? Tem gente que ele daria a vida pra sair na janela, tomou um ar miserável, não pode sair da cama. E por que você quer morrer? Não quer. E o outro tá jogando saúde fora, aí marra uma corda numa árvore, enforca. O outro quer morrer. Tudo, mas isso aqui que isso aí? Tudo é fardiché. Ô, Valdir, sobra tempo pra você olhar a televisão? Não, eu não gosto de televisão. Nem gosta? Não. Parabéns. Eu não gosto, sabe por que eu não gosto? Porque televisão é o seguinte, televisão é um negócio enganoso. É só missa, Chico. É missa eu assisto. É, mas sabe qual é o problema? É só também. Eu não gosto de jornal porque é o seguinte, jornal é o seguinte, quando eles pegam uma coisa, eles pegam... Olha, se fosse no tempo daquele disco juvenil, furava. Porque enquanto tiver gente escutando, eles estão falando a mesma coisa. Se você põe nos 10 canal, é a mesma coisa. Não é? Que ótimo. Muito legal. Não é mesmo? É isso aí, bicho. Só quer trazer desgraça. É, aí o cara vai falar uma coisa que presta, quando uma coisa boa, presta atenção. Quando é uma coisa boa, o cara aparece lá, você não presta atenção, você nem escuta ele falar. Perdeu já. O repórter, não é? É. Ó, fulano de tal fez isso, fez aquele outro, pronto, já pulou a página, já pulou no outro bloco. Coisa ruim, risca, o ruim fica lá, você põe no outro canal, uma coisa, no outro, uma coisa, outro dia, mesma coisa, de noite, mesma coisa. Não é? E o que é bom, isso só dá um... Falar mais dos outros, né? É. E o tar do celular você usa? Não gosto do celular, não tem celular. Também não tem? Não gosto. A mulher do celular, ela fala, ó, o celular é o seguinte, foi uma coisa muito bem inventada. Pra quem sabe usar. Porque antigamente, por causa de fazer uma fofoca, a fofoca não spamava tanto, você tinha que ir na casa do outro, o outro morava longe, falava pro outro, o outro levava 1 mês, 2 meses pra chegar na casa dele. Quando chegava lá, a fofoca tinha perdido a força. Hoje, acabou com a fofoca o mundo inteiro, sem sair do lugar ali, ó. É. Só com o dedinho ali, ó. É. Não é verdade? Tá certo. É isso aí. O cara vai falar mais do outro e fica ali assim, ó.
nem sabe, passaram por ele, nem sabe se é verdade, eles passaram o mundo inteiro. Isso aí, cara. Ô, Valdeir, o que que você mais gosta de fazer que você esquece do tempo quando tá fazendo? Ah, eu trabalhar. Qualquer trabalho? Qualquer serviço. Serrar madeira, aí eu vou arar a terra. Arar a terra, põe arado no trator ali. Eu só peço que Deus nos abençoe, esqueço que o mundo existe. Tô tomando conta da máquina ali e acabou. Tô tirando leite, eu não gosto de mexer muito com gente. Com gente é não. É muito verde gente. É. Eu gosto de mexer, porque eu não gosto de emprego, eu acho que eu nasci no lugar certo, no lugar certo. Eu gosto de trabalhar meio sozinho, meio de mato, assim, não depende de muita gente, entendeu? Porque quando tem muita gente é foda, cara. Uhum. É complicado, né? Um acha que você é bom, 10 fala que você não presta. E esse negócio de puxar, patrão, essas coisas, tem muita gente também que ele fica vigiando, ele não gosta. Se você é um caboclo trabalhador, ele fala que você puxa saco. Você não faz nada e fala que você não é morcego. É, não faz nada. Não é assim mesmo que funciona? Você já trabalhou de empregado, não? Eu já, quando eu casei, levei 4 anos. De retireiro. Nunca mais? Não, eu trabalhei 4 anos pro homem. É. Eu, quando eu fui trabalhar pro homem, eu não tinha nada. Saí de lá, mas sem nada ainda. Mas sem nada? Mas... Porque tudo que eu fazia pro raio do homem, o homem chegava lá, tudo era eu. O leite baixava de preço, o culpado é o camarada. O leite não dava pra pagar a conta, o culpado é o camarada. E eu carregando o mundo nas costas. Aí um dia ele chegou e falou pra mim assim, ô Valdeir, o negócio é o seguinte. Ele mandou você embora ou não? Não, ele era um engenheiro formado. Ah. Eu devia ter mandado, eu fui bobo. É. Aí eu fiquei lá, né, e roça pasta, faz cerca, tira leite, tem que nem tirar na mão, né, hoje tira na máquina. E fazia tudo. Aí um dia eu cheguei em casa, falei pra mulher minha, falei, ô Rosinho. Falei, ô Rosinho, eu vou lá com você, eu vou largar a mulher do homem lá. Por quê? Falei, eu não aguento mais aquele homem, o que eu faço? Porque o homem dá bom, hein? Ele só fala, reclama. Aí ele chegou de viagem, que ele morava, trabalhava fora, chegou e falou pra mim assim, eu falei, o negócio é o seguinte. Negócio assim, acessado. Falei, eu tenho uma sugestão boba no Idoi. Desde que dia que você foi embora, eu estive analisando. O quê? Você pega essas vacas suas, seu serviço, enfim, não sei na onde, que eu vou embora agora. Ele falou, se você largar do serviço, você vai perder o tempo do serviço. Eu falei, já perdi o tempo, tá com você. Já perdi muito aqui. Eu tô indo embora agora. Nunca mais vou perder mais. Né? Aí eu falei pra ele, amanhã você arranja outro trabalho aí pra você, que eu não guardo mais aqui. É. Aí é o seguinte, cara, cheguei em casa e eu, graças a Deus, tive muita saúde. E eu até tenho testemunha. Eu peguei e falei, eu não trabalho de empregado mais para os outros. Eu trabalho assim, eu chego ali, eu pego uma empreita de pasto, eu roço o pasto com a boca. Acabou, né? Acabou. Pego o dinheiro, vou lá, faço uma compra boa, põe dentro de casa, igual eu fazia. Criava porco, arrancava inhame, cozinhava de noite com ela. Passei trabalho para mim. E agora em maio vai fazer 30 anos que eu casei. Já não imagina que me vem. Eu comprei um sitinho para morar, comprei essa máquina. Eu falava para todo mundo que ia comprar um trator, meu, acabou goiado, me dá risada. Se você quiser, eu passo lá no Zé Carlão, trago um trator pra você aqui de prato, no, aqui na loja. Falei, não brinca, eu tava bom de boa. Falei, não, quero comprar um que sai até fumaça. O cara falou assim, ah, tem muito nego aí que nasceu rico, tá sonhando até hoje. Olha pra você ver, graças a Deus não foi parecido, ó. A máquina tá aí, não deu nada. Se eu tivesse trabalhando pro homem, eu tava lá escutando conversa fiada até hoje. Que legal, mas você tinha terra, né? Não, não tinha nada. Você não tinha terra? Não, eu morava numa casa alugada. É mesmo? Juro por Deus, só meu dia, não deixa eu mentir. Morava numa casa, alugava uma casa num cara ali, entrou, deu morar lá. Agora você a tem a mulher terra. Minha fazia faxina pra patroa. Ah. Hoje eu moro no que é meu. Certo. Tem as criação que é minha, tem esse trator que é meu. Mas então, e como que você conseguiu guardar o dinheiro? Pra... Ué, juntando, eu fazia assim. Toda vez eu trabalhava por dois. Eu falava pra ela, tinha duas tarefas. Uma tarefa, né? Tem que comer, porque não pode morrer de fome. Saco vazio para o pé. E a outra tem que guardar pro dia de manhã, tem que ter uma sobrinha. Mas então você apressava o ritmo, trabalhava isso, mais demais. Hora. E ela ficava de noite ali, até de noite, ela cozinhava trato no tambor, pra trato de porco. Cozinhava abóbora, cozinhava fubá. Mas vocês compravam isso ou vocês plantavam? Não, nem plantava. Plantava. Eu rendava até, eu plantava. E na vendia ali, porco, engordava 20, 30 capados, vendia os capados. Comprava bezerro, eu arrendava a parte do povo, ponhava o bezerro virava boi, eu vendia e comprei para ETA. Quantos anos você demorou a fazer isso? Quantos anos para mim comprar primeiro terra? 17 anos depois de casado. 17. Hoje o povo já quer... tinha filho e tudo, né? Tinha, o rapaz nasceu com 3 anos primeiro, com a caçula que lá. E os filhos ajudando, não sei? Depois começou a crescer, tudo ajudava. Pegava enxada. Enxada, capinar arroz, capinar milho, fazer tudo aí. Uhum. Aí os dois hoje é pedreiro, novinho, já é pedreiro. Pedreiro de aprendeu assim sozinho? Aprendeu no serviço. Aprendeu trabalhando. No serviço. É. Hoje isso faz tudo, graças legal. A Deus. E a turma hoje fala, o caboclo enche a boca e fala, roça não dá nada. Mas sabe por que a roça não dá nada? O caboclo ele chega na roça e ele. Qualquer serviço hoje o povo chega, ele quer ficar rico da noite pro dia. Se você tem um serviço, você vai arrumar contratar um cara pra você, ele quer ganhar mais que você que é o dono. Tá, ele quer rápido, né? Ele quer rápido, ele quer. Hoje não vou falar pra você que o povo quer plantar e colher amanhã. Hoje o povo quer colher sem plantar. O erro tá aí. É. Entendeu? O povo quer colher sem plantar.
E atrás dele tem uns 200 que quer comer, nem sabe de onde é que veio. Maria? Por causa que o mundo é bagunçado desse jeito. Que legal. O cara quer. Hoje, olha lá. Vamos supor, se o senhor tem uma firma, você contrata um empregado trabalhar pra você, uma fazenda, um sítio fazenda. Você chegou lá com um carro, melhor o cara fala assim: ah, mas o patrão tá mandando um carro bom. Ele vem de rezar pro senhor cada dia progredir mais pra frente. Se o senhor tendo força, se o senhor tem força, você vai manter a firma trabalhando. E ele vai tratar da família dele, não vai? Hoje o povo é a força ao contrário. Se você melhora de vida, o cara tá torcendo pra você voltar pra trás. E ele não sabe que se você voltar pra trás, você tá puxando todo mundo junto. Muito bem, é isso aí. Então a mentalidade hoje de muita gente é doente. Uhum. E eu não tô falando isso só pro senhor que tá gravando, eu falo isso pra todo mundo. Não, eu passei pros meus filhos. Você quer evoluir no serviço, você deixa o lucro no serviço pro patrão. O patrão, dia de amanhã, ele sabe onde é que você mora. E não falta serviço pra você. Graças a Deus, no seu parceiro, eu nunca procurei serviço. O povo vai atrás de mim. Então, os seus filhos trabalham de pedreiro pros outros? Pros outros. E por que que não trabalham com você na sua... Não, é porque é o seguinte, o sítio meu é pequenininho, eu com a mulher tiro leite. Vocês dão conta? Dão conta. É. Eu, né, tá fazendo, ela faz serviço pra fora. E os dois trabalham pra fora. Trabalha pra fora? Trabalha, ele fica em casa pra eles no terreno meu, eles moram no terreno meu. Ah, eles moram no terreno seu? Eu tenho meia dúzia de filhos. Uhum. Tem duas meninas gêmeas. Tem os dois rapazes e esses dois pequenininhos pra trás, que parece essa aqui, esse rapazinho. Esse temporão aí. É, e os outros passaram 12 anos, nasceu um casalzinho. Uhum. E escuta, tá tudo em casa. E esses filhos seus que trabalham de pedreiro, qual que é a ideia deles? Você já assuntou com eles? O que, que eles querem? Olha, o negócio deles é o seguinte, é mais pra frente, se Deus ajudar, eles estão fazendo economia deles, pra eles botarem um negócio de deles, né? Mas na roça ou na cidade? Tanto faz na roça como na cidade, né? Porque eles mexem com um negócio de estrutura metálica, essas coisas, mas pra frente eles botam um galpão. Mas eles querem continuar nesse trabalho nesse aí. Serviço mesmo. Eles não querem pegar no... Empresa, não. Não, porque eu falo empresa, que eu digo, não quer trabalhar na roça, na terra, com criação, com... Não, eles trabalham também. Ah, eles trabalham também? Trabalham também. As horas vagas deles, eles trabalham em tudo. Eles ajudam a fazer cerca, mexe com gado, faz tudo. Mas faz serviço de arista, assim, né? Faz tudo. De tudo que parece, faz. E eles estudaram até que ano? Eles até o primeiro ano é fundamental, né, Herbert? Você veio até que ano? Escola? Até primeiro ano. Isso. Ah, você não quis que eles estudassem mais? Não, eu queria que eles estudassem. Mas eles que não quiseram? Eles que não quiseram. E não teve briga? Não, não teve briga. Ótimo. Porque se é outro trabalhador e já saíram do serviço, já foram cada um fazendo serviço, falaram, deixa, né? É, eles estão trabalhando, é o trabalhando. Que importa, né? Aí a mesma coisa dele ali, ó, os dois mexem no serviço aí. Eles pegam a casa sua na terra pra Nage e dá a cachorra na porta. Ah, é? É, forro, luz elétrica, tudo que você precisar. Começaram de servente? De servente. Que legal. E hoje, graças a Deus, tá tudo aí. E não faz serviço aí, acabaram de... Tô fazendo uma laticínio pro Edil ali, um mundo de grande. Uhum. Ele já foi pedreiro famoso lá, chegou lá, não deu conta do serviço, que o serviço era muito grande. Olhou, não pegou, eles foram lá e fizeram. Legal. Ô, Valdeir, eu acho que aqui a gente pode ficar conversando bastante tempo, né? Porque você gosta de conversar e eu também de perguntar, né? Mas eu quero agradecer você convidar, vocês abrirem. Nós chegamos aqui, não, você nem boa, sabe quem fica nós vontade, é. Fica à vontade. Você já abriu a sua vida, já convidou pra festa, não, primeira coisa. Ao acabar a pandemia, vocês já estão convidados pra festa. Legal. Eu quero que você assista o vídeo, porque eu dei pra assistir. Rose e pra sua nora também. Eu dei onde que elas vão achar, né? Pra vocês assistirem isso aqui e outros vídeos que a gente faz. E aí a gente vai continuando a conversa. Se Deus quiser. Quem sabe, se Deus quiser, mais pra frente. Isso. Muito obrigado. Hoje é uma hora, passa lá e toma um café com nós. Tá bom, tá jóia. Certinho? Tá bem. Só descer reto ali, ó. Aqui é Teodoro? Aqui é a Rosal. A Rosal. E a Rosal. Beleza. É que eu sou de São José, não conheço muito. Não, né? Ao chegar aqui, você pergunta onde é que mora o Valdair, filho Jair, pronto. Beleza. Tá dentro de casa. Sim, senhor. Muito obrigado. E parabéns pela iniciativa de vocês de recuperar a igrejinha aí. Obrigado. Então, não, tem que arrumar, porque senão. É. E outra, a conversa, uma conversadinha, você conversa o dia inteiro, não cansa. É. Né? Às vezes você encontra com o cara, se você pergunta pra ele se tá bom, já fala que tá ruim. Já começa a falar mal de Deus, todo mundo. É que você falou que não gosta muito de gente, né? Então, mas nós é gente. Não, não é assim, não é gente assim. Eu tô brincando. Você tá no meio do povão, sabe aquele tumulto de gente? Ah, eu cidade sei. Cidade grande, aquele, nossa, eu não gosto disso. Uh-huh. Não é que não, é, não gosto de gente, é mais explicado. É. É tumulto, né? É, multidão. Que, você chegar na cidade, que tumulto de gente, assim. Eu também não gosto, não. Não gosto, não. Ninguém gosta, não, né? É. Eu acho que ninguém gosta. É. Não, tem gente que adora, gosta? Assim. É. Tem gente que só se sente bem naquilo lá. Eu não gosto. Eu também não gosto, não. Eu gosto assim. Eu gosto assim de mais tranquilidade. Outra, sabe a verdade? É. A verdade é a seguinte. Você vai mexer com um gato, você olha na cara do boi, da vaca, o cara fala assim, o boi é bobo.
Não, mas não é que eu sou bobo, a prática ensina. Você já sabe a índole, né? Se você encontrar com uma vaca, sem mexer com gado, todo santo dia, o gado é aquilo mesmo. E o ser humano, você nunca sabe que dia que ele tá. O ser humano é mais difícil. É difícil, o ser humano você nunca sabe. Hoje ele tá bom, amanhã tá ruim. Hoje ele é amigo seu, amanhã quer matar você. Mas tem umas vacas que é meio... Não, que não, gosta, não existe. Não, a vaca Nelore, por não, exemplo. Não, o gado mais manso que existe. Se depois que ele pega confiança na gente, você entra no meio de um gado, depois tá 100, 150 cabeças, você conversa com ele, eles entendem o que você fala. Ah, eles não gostam de grito. Qualquer raça. Qualquer raça, eles não gostam de grito. Ah, eles não gostam que você entra gritando, esbarrando eles, nada. Você entra assim, eles correm pra lá, você não dá bola pra eles. Daqui a pouco eles vêm tudo no cima do céu. Tá. Chega pertinho, começa a lamber até a mão sua. Uhum. Eles têm que pegar confiança na gente. Tá certo. Entendeu? Depois que eles pegarem confiança na gente, se você cair ali no pasto, eles passam sem boi ali, ninguém pisa no céu. E o ser humano, se você deitar ali no barranco, ele passa ali, ou ele chuta o seu, ele fala, tá biodo. Nem que você esteja morrendo, ele é capaz de falar, tá biodo. Pior, né? Ele já julga você sem ver. Tá biodo. Não é assim que funciona? Então, cada dia que eu falei, eu não gosto muito da gente. Tá no meio do povão, alguém assim, ó. Porque uma vez eu fui na Praça do Norte, de Romaria. E cheguei lá, rapaz, eu não sou de comer muito, eu como pouco. Bebi um café lá em casa cedo e comi uns pão de queijo e saía. Rapaz, mas cascou, estamos ruins mesmo, eu quase morri no caminho. Mas fiquei ruim. Cheguei lá, né, a mulher falou assim, eu vou na missa, então vai na missa, eu vou ficar aqui, vou esperar um pouquinho, vai melhorar. Rapaz, eu olhava lá, o negócio tava rodeando tudo. Deitei debaixo de uma grama, que era no pai de Palmeiras, daqui eu fiquei lá. Rapaz, o cara passou, falou assim, ó, o cara sai lá, não sei de onde, vem aqui pra beber, pra dormir na pinga aqui na cidade. Eu levantei e falei, rapaz, você não sabe o que você tá falando, cara. Ah, ele falou. Falou. É. Aí o cara sai de longe, vem aqui beber, fica bêbado aqui no lugar disso. Eu falei, rapaz, eu tô doente, rapaz, você não sabe o que você tá falando. Levantei e falei, eu tô doente, rapaz, você não sabe o que você tá falando. O cara, ó. Desculpa aí, né? Ele falou, pessoal, foi mal aí, cara. Foi mal mesmo, né, mas... As pessoas sem saber, né? É, igual esses dias, o padre do Norte falou uma coisa tão bonita, que isso aí é bom, a gente tem que passar pra frente. O padre falou assim, que o Papa Francisco falou assim, que é pra nós largar a mão de ser juiz. Sim. É. Você entendeu? Concordo plenamente. Parar de olhar nas pessoas como juiz. Ou é uma frase simples, mas pra quem entende. Cadê a... E põe ela em prática, faz tudo diferente, faz. Opa. Hoje o caboclo viu você ali. Se você tá um cara bem vestido, bem arrumadão, o cara tem prazer de acolher você. Se você é um cara que tá meio de qualquer jeito, o cara não vai no ser. Automaticamente ele já... Então o que ele vê? Ele vê as vestes suas. Ele não vê o coração do cara. Beleza. Não é assim mesmo que funciona a coisa hoje? É isso aí. E não é por aí. Às vezes você começa a conversar com a pessoa, você descobre a pessoa... Tem muito valor, mas o caboclo tá ali, guardado ali, né? Porque não é tudo gente que conversa, tem umas pessoas que você tem que arrancar a conversa dele. Ele é fechadão. Não é assim mesmo? Às vezes o caboclo passa ali, não cumprimenta você, não é porque ele é ruim não. Porque aí o cara é vergonhoso. É, aí o caboclo fala, ah, fulano de tal é soberbo, fulano de tal é isso que é outro. E eu não falo, eu não gosto disso. Eu quero sim. Quer tomar água? Vou tomar, vou tomar. Vou dar ele, obrigado de novo. Eu que agradeço. É pra mim? É. Ó, a gente tava indo embora, mas ele falou que tem a última, né? Esse aqui não vai deixar eu mentir. Ah. Não anda negazemo, né? Num aperto. Pensa num aperto, mas fome nunca passamos. Acabou a água. Amanhã tinha que entrar na comida, mas saiu do serviço. Apareceu um cara lá em casa, do nada. É. Não foi bem? O homem chegou lá, era umas 10 horas, né? O homem chegou lá e falou assim, o senhor não tem um prato de comida pra você arranjar pra mim? Aí eu falei, pô, bem, vai lá no entrar comigo. O arroz foi lá, fez um prato de comida pra ele. O senhor espera um pouquinho, fritou um ovão caipira, comeu um prato de comida, o cara comeu, de né, Rosa? Junto com nós, ele comeu. Tinha uma vizinha lá que até um mosquito passava, ela via. O homem comeu a comida, agradeceu, que Deus abençoe. O homem foi embora, ninguém viu ele. Ninguém viu. E nunca fartou, graças a Deus, tudo vivo tem fartura. Criançado comia a perder. Mas de alguma forma, comia, nunca teve fartura. Tudo a vida farturão. Porco, galinha, tudo jeito. Saúde de sobra. E ele saiu e falou assim, Deus abençoe. Quem que é?
Muito obrigado. Ó, encerrou com chave de ouro. Obrigado, viu, gente? Eu me senti assim, exatamente igual esse homem que chegou na casa de vocês quando eu cheguei aqui, viu? Você já abriu de cara. E não chegou bem vestido, chegou que nem nós, sem simplesinho. Chega ali, ó, pediu licença pra sentar, sentou. Você não ajeitava um prato de almoço mesmo, que eu tava comendo aquela comida quentada. Arroz foi lá, arrumou a comida pra ele, furtou um ovo. O cara comeu, foi embora, foi Deus abençoe. E sumiu na quebrada de estrada, ninguém viu. Ninguém viu. Beleza. E nunca fartou, legal. Toda a vida, saúde, coragem, saúde e as coisas sobram. Nós também vamos sumir pra estrada aí. Tchau. Boa viagem. Amém. Obrigado por ter passado por aí. Obrigado vocês. Sabe o que farta hoje? Desculpa. Hoje, sabe o que farta? É o povo fazer uma boa conversa. É isso aí. Verdade. De coração aberto. É isso aí. Deus que abençoe vocês, gente. Sem interesse em nada. É isso aí.